Olá pessoal, tudo bem? Essa semana eu faço aniversário e descobri que estou vivendo no limite. E o que é viver no limite? Viver no limite não tem nada a ver com idade, e sim com maturidade. Viver no limite é descobrir que a vida é muito rápida para ser pesada. Viver no limite é perceber que já não temos tanto tempo para amar, errar, nos arrepender e ainda corrigir nossos erros. É perceber a relatividade do tempo para aproveitar a vida de modo a amenizar as perdas, agradecer as bênçãos, valorizar as pessoas, amá-las, perdoá-las e ainda nos perdoar. Porque o limite é quando entendemos que perdoar é nossa única opção. E que é tão importante nos arrepender do que fizemos, quanto perdoar aqueles que nos magoaram. É descobrir que o tempo que nos resta pode não ser suficiente para cometer outros erros. Então, melhor evitá-los. Porque talvez não tenhamos tempo de encontrar todas as pessoas que magoamos ou que amamos e ainda pedir-lhes perdão. Perdão por não amá-las ou por amá-las demais. Perdão por não entendê-las ou por achar que entendemos, embora amemos muito pouco para compreender que o amor não se mede pelos acertos, e sim pelas tentativas frustradas de acertar. É entender que o meu limite pode ser muito diferente do seu, mas que juntos podemos aprender a amar infinitamente, e que viver no limite é, na verdade, ultrapassar todos os limites do amor e do perdão para encontrar a paz no coração. Desejo a todos que vocês sempre vivam no limite. Abraço, meu nome é Silvana Machado Ribeiro.